Bom, vamos falar do fone da Lite, o modelo OWI-H12, tá bom? Fone de ouvido já é um fone do jeito que eu gosto, estilo bolachão, de colocar por fora. Já testei, usei bastante para poder falar com vocês. Então, não é um unbox porque ele já foi aberto, mas eu vou tirar aqui, mostrar rapidinho o que tem. Tá bagunçado porque eu usei, tá bom? Deixar a caixa dele aqui, antes da gente falar do resto desse fone. E vou falar uma curiosidade aqui para vocês. Bom, o fone acompanha um saquinho para você poder guardar, tá bom? Os cabos. Cabo USB tipo C, muito bem, mas já mandou bem, Lite, né? Já usa cabo padrão atual, cabo USB tipo C. Cabo de qualidade, é um cabo grosso, não é um cabo porcaria não. Gostei disso. Um cabinho aqui para você usar ele com fio, se você quiser. E o fone de ouvido por cima, vamos tirar. É só a caixinha, tá bom? E o fone de ouvido por si só. E aí? Vou falar minha primeira curiosidade desse fone. Eu pedi o fone para review. Entrei em contato com a assessoria da Lite. Pedi o fone, um fone de ouvido para eles. Não especifiquei o modelo. Perguntei se eu podia testar. Um fone, estavam fazendo bastante propaganda, estavam falando bastante. Falei, pô, deixa eu testar, né? Eu não estava esperando muita coisa, não. Vou ser muito sincero. Achei que havia um fone bem simplesinho, um fonezinho mediano. Cara, eu não vou falar preço no vídeo, porque eu não sei quando que você vai ver esse vídeo. E os preços podem subir, descer, então, sem preço no vídeo, tá bom? Vai ter na descrição um link, caso você queira comprar o fone. Mas eu não tinha grandes expectativas pela marca, que eu não conhecia, e pela experiência que eu tinha de fones. Não. Pô, assim, não ia ser um fone top, legal, bom de usar. Eu estava redondamente enganado. Cara, vou falar pra vocês. Bichinho aqui é bom. Fonezinho aqui é bom. Tá bom? Tá bem acabado, bem construído. Ele tem essa flexibilidade aqui que é legal. Que a hora que você põe no ouvido, ele se ajusta, né? Porque cada cabeça é de um jeito. Então, a hora que eu coloco... Deixa eu arrumar meu óculos aqui. Ele não incomoda, ele não aperta. Ele tá certinho aqui na minha cabeça. É um excelente isolante. Tá, ó. Eu tô com a máquina de lavar ligada. Nesse vídeo eu tô com a máquina ligada. No outro vídeo eu tava com a máquina de lavar a parte da secadora, agora tá lavando. E o cooler da minha máquina aqui, da filmadora. Meu, tô escutando quase nada. Muito bom. Ele não tá ligado, ele está desligado. Tá? Confortável. Acabamento de primeira, não é porcaria aqui não, gente. É plástico, mas não é porcaria. Ele é flexível, ó. Então, assim, não vai quebrar fácil. Tem aqui o seu ajuste. E aí, aqui eu gostei. Não é plástico, tá bom? Aqui nas hastes, não é de plástico. Não tem fio aparente, tá? Por dentro, não tem nenhum fio aparente. A espuma é uma espuma bem gostosa. Parece, sabe aqueles foam que a gente vê no shopping, que se aperta? Aqueles travesseiros que tem memória? Parece assim, não é uma espuma qualquer. Então é bem gostosa. Agora que você põe no ouvido, é gostoso. Ele tem aqui alguns botões, não são muitos, mas ele tem o botão. A idade vai chegando, você tem que tirar o óculos para enxergar de perto, né? De ligar, desligar volume, diminuir volume e ligar o cancelamento de ruído. Bateria. Durou comigo aí? Aqui ele não coloca, deixa eu ver se ele fala aqui. Tempo de uso, ó. 2 horas para carregar, 24 horas de uso. Gente, eu usei ele com cancelamento de ruído ativo. Posso falar aí que eu usei o dia inteiro de trabalho, aí, quase 8 horas por dia. Mas eu usei ele uns 4 dias, quase 5 dias sem carregar, tá bom? A única coisa que não bateu aqui, que é o tempo de carregamento, que coloca de 2 horas, foi mais, porque eu fui até o talo. Acabou a bateria, durou aí quase 30 horas a bateria comigo. Eles colocam 24,
Porque vai de cada um, a forma que está usando, o volume que você está escutando. Quanto maior o volume, maior é o seu o desgaste de bateria. Se está com cancelamento de ruído ativo, também vai gastar mais bateria. Eu usei com cancelamento de ruído ativo e usei no Bluetooth pelo Windows e funcionou de boa. Eu não usei no cabo, tá? Só digo que o cabo está guardadinho ainda e o cabo USB dele também eu não usei. Eu usei um cabo que eu tinha já aberto, tá? Funcionou tranquilo, não tive problema nenhum para parear com o meu Windows. Quando eu ligar, a minha máquina agora ela está fazendo uma centrifugação. Eu acho que eu deixei ele sem bateria. Não, tá aqui. Eu liguei e vou ligar aqui o cancelamento de ruído e vou pôr. Minha máquina está centrifugando, está fazendo barulho. E vou ligar o cancelamento. Sumiu o barulho da máquina. Agora eu desliguei, eu estou escutando. Agora eu vou ligar. Eu ativei o modo que eu consigo conversar com vocês e escutar tudo ao meu redor com o fone ligado. Eu não gosto dessa opção em nenhum fone, né? Eu gosto da minha imersão total. Então aqui eu estou escutando a minha própria voz, estou escutando tudo o que está acontecendo. Inclusive parece estar ampliado, ou seja, eu escuto melhor com o fone. Se eu apertar de novo, eu ativo agora o cancelamento de ruído. Zerou. Tá, eu já não estou escutando. Vou falar assim para vocês. Não é um buzz. Tá? Vocês sabem que aqui a gente não tem esse problema de falar de marca e comparativo é justo, né? Desligar, pronto. Não é um buzz. Tá? O buzz teria 100% isolamento de 100% do que eu estava escutando. Mas ele isola aí uns 90%. Dos fones que eu testei ultimamente, e eu testei bastante fone desses para ir para rua, fone Bluetooth, de longe o Dalite foi o melhor fone que eu testei. Dessas linhas que são as, não tá longe de ser cara e não é tão baratinho, mas é bem acessível. Tá? Preço, não adianta eu falar preço, porque vai mudar o valor e aí vocês vão falar, ah, Richard, não custa isso. Então, não vou discutir preço agora. Mas ele tem um valor bem acessível. Bem construído, não é muito pesado, tá? É um fone que dá para ficar na cabeça bastante tempo. A única ressalva que eu tenho, que eu não sei quanto tempo vai durar, pelo teste que eu fiz, ainda está impecável, é aqui, nesse pedaço aqui, ele tem uma espuma. Eu não sei se com o tempo, quanto tempo isso vai durar, por conta de gordura de cabelo, né? Você tem cada... Às vezes a pessoa tinge o cabelo, faz alguma coisa e isso impacta na durabilidade do produto. Então eu não sei o quanto tempo que aqui duraria, mas isso ajuda a deixar confortável aqui em cima do que se eu tivesse colocado um sol plástico, tá? Nota para esse produto, olha, eu gostaria de dar 10 para ele, mas como eu sempre digo, que o dia que eu der 10 eu paro de fazer vídeo porque eu encontrei o produto perfeito. E até hoje não achei um produto perfeito. Produto perfeito ainda não existe. Então eu vou dar 9 para ele, tá bom? Eu não vou dar 10 para ele não ser perfeito. Só isso. Mas eu vou dar nota 9. Se você está procurando um fone bacana, dá uma olhada na marca Lite. Ela me surpreendeu muito. Mas muito, tá? Eu achei que ia vir um fone... Fala português, claro. Eu achei que ia ser um fone mequetrefe. E não é. É um fone de boa qualidade... Tem um bom grave, tem um bom agudo. O grave ele não é tão alto quanto eu gostaria, né? Assim, não é tão aveludado como eu gosto de escutar nos fones, mas é gostoso de escutar e o agudo não tá aquele estilingue que me irrita, né? Aquela coisa bem alta que incomoda, que dói o cérebro quando você está escutando, ele não tem. Então, isso é muito bom, tá bom? Vem o cabo para você ligar no PC. Quando tá ligado isso aqui... No PC, eu testei com outro cabo que eu tenho, o cancelamento de ruído morre, tá? Ele não funciona. Então tem que ser sem fio para funcionar. É discreto, é um fone que não chama muita atenção. Isso é bem bacana, tá bom? Fácil de usar, você pode ligar e desligar o microfone. Esqueci de mostrar também, ele tem um botão para o microfone também, que você pode ativar e desativar. Gente... Gostei pra caramba desse cara, ele tem cancelamento de ruído ativo que funciona.
durou mais de 24 horas a bateria para mim, só o carregamento que foram mais de 2 horas, foram umas 3 horas e pouco de carregamento. Talvez possa impactar porque eu não usei o cabo deles, às vezes o cabo que eu usei tem uma transferência de energia menor, isso pode impactar, mas não assim, desmerece nada o fone. Dos fones que eu testei, de todos que vocês vão ver aí dos vídeos, esse foi o fone que mais me impressionou, porque eu não estava dando nada para ele e para a marca, e pelo contrário, eu quero outros produtos da Lite agora para testar, porque eu fiquei impressionado com a qualidade e agora eu subi a régua, né? Agora eu vou pedir mais alguns produtos para eles para testar e vai ter que vir produto na mesma qualidade de áudio desse cara aqui. Qualidade de acabamento, eu já vi que os caras se preocuparam, nota 10, tá? Então agora o próximo que eu pedi para eles, vamos ver o que eles vão enviar para mim, vai ter que vir na mesma qualidade de áudio, porque me surpreendeu e compraria esse fone sim. É difícil falar, poxa, comprar uma marca desconhecida. Eu concordo com vocês, é bem difícil a gente comprar uma marca desconhecida. Por isso que a gente faz vídeo. Por isso que às vezes você encontra alguns vídeos de marcas que você não conhece. E às vezes fala bem, às vezes fala mal. No caso da Lite, tô falando muito bem. E esse modelo aqui, vou falar desse modelo porque é o que eu testei, tá bom? O OWI H12, pode comprar. Se você está procurando um fone que não é tão caro, sem fio, com cancelamento de ruído ativo, que funciona confortável na cabeça e com uma durabilidade de bateria longa, ó, pode comprar. Você vai gostar. Se não gostar, você vem aqui falar para mim o porquê que você não gostou. Porque, olha, eu sou bem chato, mas bem chato mesmo com áudio. E esse cara aqui me surpreendeu. Tá bom? Deixa seu like, se inscreve no canal. E bora testar um Lite. Aí você me conta aí o que você achou. Até mais, pessoal. Obrigado. Tchau, tchau.